Woods, I've got you. I got you, brother. Village ahead. The antenna means they've got a radio. We can call Savimbi for emergency extraction. Hold! Take cover behind that log. What the hell are Cubans doing here? They're just kids. O que estão fazendo, idiota? Volta ao seu lugar. Soldados inimigos foram vistos na área. Você, que maneira é essa de segurar seu fuzil? Você se chama de soldado? Volta ao seu lugar. Continua chorando por sua mãe? Você quer ser criança ou quer ser homem? Mexe-se. Procura a área toda por eles. Let's move. Stay low. Keep your head down. Don't move. Let them pass. Okay, on my lead. We run for the wooden hut.